6h55. O MG Record já está no ar e você vai ver nesta edição sobre o mistério na morte do ex-vereador de Teófilo Otoni. Reportagem que acabou de ser exibida no Cidade Alerta. Paulo Marreco é assassinado por disparos de arma de fogo na porta de casa. A polícia ainda procura os criminosos e por que eles tinham o interesse na morte do ex-parlamentar. A prisão de um foragido da Justiça Mineira no estado do Pará. Fico prende o homem apontado de matar Teófilo Otonense na cidade de São João Evangelista, no Vale do Rio Doce. O crime aconteceu há quase 3 anos. No Vale do Aço, a notícia da paralisação de um dos altos fornos da Uzi Minas preocupa setores da indústria da região leste e também de outras regiões do Brasil. E o que você está fazendo para superar as altas temperaturas beirando os 40 graus, hein? Agora, no MG Record pela TV aberta e no Facebook da TV Leste, facebook.com/TV Leste. MG Record.